Leslip? Saya Leslip ke Bromer untuk bintal beliau. Pundai tu bayi dari apa? Bayi dari Golfi antara Leslip bintal beliau. Itu bayi dari apa? Bayi dari apa? Bayi dari. I untuk Bromer? Bromer tu kira. I es auto kita auto bintal unda. Di beri. Di beri. Bintal itu otro bandel. Kira? Otro bandel itu alis? No no no. Pronti ela pindi pa bow auto pindi pa riva amte ke auto ma vai sortir ah oh ela dal break di gol di kai dal pro mio auto e a dal bow auto no è bravo no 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 ok adesso che torno di avvi di quattro punto non si chiama direttamente for di paradiera per essere esatto il lato di auto parts un da un accidente capisoso di un motociclista vaiendo arriva a slip net ora com auto da vaiendo para vir na mano do pés e é um motociclista aquele raso de bem caminho da arriva e auto é tudo tem helm visti e essa é para cima me toquei um cap na sua cabeça e tem obidelo na sua lomba. Ik denk dat je weet dat je naar de ambulance gaat, dus meer kamer moet daar naar hier weer. Als het einde is, de ambulance gaat kapot naar beneden. Mira que ambulancia que llega buena en el sitio. Na paradeira de Lambichi Auto Center, onde um acidente acabou tomando lugar entre um motociclista e um automobilista, onde o motociclista veio indo para Iba, slip e o chofer de auto net virando da mangroves e motociclista a dar a bow vai dar riba e auto. Consequências aqui, o motociclista resulta ferido. Tem cap na sua cabeça e tem também dolor de lomba, parte baú. A ambulância mesmo está atendendo para transporte de ambulância, revisei e depois, muito provavelmente, ele vai para o hospital. Polícia está atendendo o chofer de auto e o personal de ambulância atendendo. Isso aqui é a AB24.com Live, sendo toda a informação aqui. Agora, bom, começa, follow, don't, share e like. Eu vou estar bom informado de tudo o sucesso na Copa Sussudê, de Brisla de Arua. De um BMW RR S1000 BMW RR S1000 preto. Esta é uma transmissão em vivo e direto fora de paradeira, um acidente entre um auto e um motociclista. Queda em sintonia, AB24. Um momento a foto não está bem com mais informação e sucesso de Ribacaia. Para bom, share, like. E se naturalmente você está bom informado, follow-nos. Isso aqui é da AB24.com. Não é que você está dizendo.